Boa noite a todos, aos encarnados, boa noite a todos. O assunto é depressão, vocês estão quietos? Que Jesus nos abençoe, nos ampare e nos dê sempre a sua paz. É sempre muito bom a gente estar reunido à Casa Espírita, envolvidos por esses fluidos benéficos de amor que a providência divina nos oferta, através do fluido cósmico universal, que abrange a tudo, abrange a todos, nos traz o carinho, nos traz o conforto que a gente necessita, nos dá uma visão diferente da vida e diferente do mundo. Assim como o peixe envolto por oceano, esse oceano de amor de Deus. E que essa espiritualidade amiga possa nos envolver, para que a gente possa participar juntos desse banquete espiritual. O notável psiquiatra Carl Gustav Jung, em certa feita, asseverou que o homem ou a mulher não poderia sobreviver se a sua vida não tivesse um sentido. Nessa mesma linha de pensamento, outro grande psiquiatra, Viktor Frankl, também, na mesma linha de ideias, dizia que não poderíamos sobreviver se a nossa vida não tivesse um sentido existencial. Ele deixa claro essas reflexões numa de suas obras muito conhecidas, Em Busca de Sentido. Essa obra ele relata o tempo em que ele esteve no campo de concentração nazista, um dos maiores campos de concentração nazista em Auschwitz. Lá, ele pôde reparar a vida cotidiana das pessoas. Judeus, quando era dirigido às câmaras de gases, muitos deles, ele percebeu que muitos deles que tinham um objetivo, que tinham um planejamento ao sair daquele holocausto, parece que os nazistas, de uma certa forma, não o chamavam, porque os nazistas sempre deixavam em dúvida qual seria o próximo. Mas aqueles que, de uma certa forma, tinham uma desistência da vida, achavam que já não tinha mais nenhum sentido para viver. E eles sempre eram dirigidos às câmaras de gases. Viktor Frankl, ele conseguiu, após a libertação da União Soviética do campo de concentração, sair desse holocausto, um momento marcante na história da humanidade, de tão terrível que foi. Então, quando ele volta à sua cidade natal em Viena, ele pôde perceber o comportamento dos jovens. Ele percebeu que no campo de concentração, aqueles que tinham um objetivo, tinham um sentido na vida, que tinham um objetivo, olha, vou sair desse holocausto, vou tentar reencontrar minha família, vou tentar reencontrar meu pai, eu vou tentar reencontrar meu filho, tinham um ânimo a viver. O número de suicídios não era tão grande. Mas quando ele volta à cidade de Viena, ele vê então o comportamento dos jovens que com pequenos problemas, pequenas dificuldades, cometiam um suicídio. Um número alto de suicídio. Ao que também nós temos visto nos dias de hoje, nos momentos em que nós vivemos. Então, refletir sobre exatamente sobre a nossa estrutura emocional, a nossa estrutura psicológica, é o que nós vamos exatamente refletir nessa noite juntos. Uma reflexão que nos leva ao olhar interior. Então, numa obra muito interessante, Amor Imbatível Amor, de Joana de Ângeles, ela diz o seguinte: a vida moderna, geradora de estresse e angústias, por sua vez também desencadeia mecanismos de ansiedade e de fobias várias. Então, a vida moderna, geradora de estresse, gera um alto índice de ansiedade. Eu não sei se o Ubatuba aqui tem ansioso. Tem ansioso, Ubatuba? Essa ansiedade que nos leva a fobias,
a tentar resolver todo o problema para ontem. Ou seja, é preciso resolver como um passe de mágica aquilo que me envolve. E ela continua. Que desgastam os núcleos do equilíbrio psicológico com lamentáveis disfunções nos equipamentos físicos. Esse alto índice de estresse e de angústia, de uma certa forma, também vai danificar o meu corpo físico. Um alto nível de estresse por muitos anos, um alto nível de angústia por muitos anos, uma hora o corpo não aguenta. Então nós vamos ver no mundo atual um alto índice de pessoas ansiosas e de pessoas solitárias. E por consequência, nós vamos aí um alto índice de pessoas depressivas. Eu sei que em Ubatuba o índice é muito baixo. Nós temos praias para caminhar, né, ver pôr do sol, uma terapêutica natural. Mas esse índice é muito preocupante, que o Brasil chega a ser o terceiro maior consumidor de antidepressivos do mundo. Lidar com as emoções nos momentos atuais, nessa vida moderna, torna-se muito difícil, um dos nossos grandes desafios. E quando nos reunimos à Casa Espírita, é exatamente através, não de um passe de mágica, mas com uma ferramenta do Evangelho, um olhar interior, rever conceitos, rever valores, quais são os valores que realmente vale a pena, quais são os valores que realmente eu luto diariamente, ou valores que me deixam estressados, angustiados, tendo aquela sensação de solitário. Porque é interessante que o maior índice de solitários não estão pessoas em que moram sozinhas. Tem pessoas que moram sozinhas aqui em Ubatuba? Tem alguém aqui que mora sozinho? Sozinho, sozinho? Ah, os cachorros. Então não estão sozinhos. Os cachorros, os animais são, vou chamar entre aspas, ferramentas importantes e terapêuticas extraordinárias. Não é? Tanto é que quando a gente entra em casa, a gente tem, de vez em quando a gente acha que está desencarnado, o único que vê é o cachorro. Ou o gato. Não sei se vocês têm essa sensação em casa. De vez em quando eu entro em casa, eu tenho que dar uma beliscada para ver. Mas será que eu estou desencarnado? Ninguém está me vendo, mas o cachorro vê. Né? Não sei se vocês sabem, o cachorro também. Ele, pelo menos o meu em casa, normalmente ele vê quando o ambiente não está bom, é o que mais absorve essas energias. Muita gente resolve o problema do cachorro com um passe, com uma conversa, e agradece a ele por estar protegendo a sua casa, enquanto você não está. Então essa reflexão sobre a nossa saúde psicológica tem equivalência com a nossa estado de vivência diária. Como a gente vive dentro de casa, no trabalho e nas relações sociais. Aqueles valores que eu luto. Porque os desafios são muito naturais. Muito naturais. Joana de Ângeles, numa outra obra, que ela intitula Atitudes Renovadas, ela diz que nenhuma criatura humana que passa pela terra, sem atravessar vez ou outra a noite escura da alma. Ela diz, nenhuma criatura humana que passa na terra, fica sem atravessar vez ou outra a noite escura da alma. O que é essa noite escura da alma? São os nossos conflitos, os nossos desafios, que muitas vezes, aparentemente, nos mostramos o melhor que nós podemos, mas quando a gente chega em casa, põe a cabeça no travesseiro, vem os conflitos, as dificuldades, as preocupações. E esses conflitos é exatamente esse olhar interior. É, de uma certa forma, os sentimentos nos chamando à responsabilidade para a gente, de uma certa forma, tentar resolver aquilo que perturba. Mas, no mundo moderno, nós temos uma dificuldade de compreender isso. Então, Sigmund Bauman, um grande filósofo que desencarnou há pouco tempo, ele fala na sua obra do mundo líquido. Um mundo onde as coisas perderam os valores. Tudo é muito rápido,
Ele fala que é uma coisa interessante que as pessoas de hoje, para suprir as suas necessidades, elas vão ao shopping. O shopping funciona como farmácias. A gente não está bem, a gente compra. Eu sei que não acontece isso, né? Compra, compra, compra. Porque te dá uma sensação de bem-estar momentâneo, mas você volta ao seu estado inicial. Por quê? Na maioria das vezes, nós não estamos querendo resolver as causas, mas sempre os efeitos. A gente só quer tomar anestesia, a gente não quer cura. Resolver o problema rápido. E quando não dá certo, a gente vem na casa espírita. E se não resolve em 3 semanas, muda de centro. Ou muda de religião. Ou briga com Deus. Ou desanima. E diz aquela frase: só Jesus na minha causa. Aqui não tem esse negócio, não. Então, Sigma Alma vai dizer que exatamente o início que nos leva a estados possíveis de depressão é que quando a gente, de uma certa forma, prefere enganar-se a si mesmo. É, prefiro mostrar para as pessoas que eu estou bem, mas na verdade eu não estou. E Sigmund Bauman vai falar das redes sociais. Ela diz assim que as redes sociais servem para mostrar para as pessoas a vida brilhante que nós não temos. Enquanto eu não identifico a minha necessidade, eu não vou conseguir trabalhar nela. E eu vou levando, vou levando, vou levando. Até, como diz na parábola do filho pródigo, eu caio em si. Aí eu vou tentar começar a tratar a causa. Daí a gente vem à casa espírita. A casa espírita, ela não tem função de resolver nenhum dos nossos problemas. Não sei se eu estou decepcionando vocês. Assim como nenhuma religião, ela vai dar estrutura para um olhar interior para que a gente faça as mudanças necessárias. É claro que o primeiro momento, receber umas pessoas com muito carinho, com muito afeto. O passe dá uma melhora significativa naquele momento duro, mas logo eu preciso voltar à minha vida cotidiana e preciso ter esse olhar interior. Se eu não faço as modificações que precisam ser modificadas, as coisas ficam no mesmo lugar. A gente fica num lugar muito perigoso se ficar chamada zona de conforto. Zona de conforto é quando a gente não quer mexer. Não, deixa aquele negócio de lado. Agora eu não vou mexer com isso, não. Deixa para amanhã. Ou deixa para o Natal. Ou deixa para o ano que vem. Por que que eu falei do Natal? Porque no Natal a gente fica com o coraçãozinho meio mole, não fica? Eu vou chegar nisso ainda. Porque nós vamos buscar as causas de todos os transtornos psicológicos. Está na mesma posição, no mesmo ponto de partida. Relação humana. Tudo. Toda a obra do Cristo é um grande tratado de relação humana. São os nossos maiores desafios. Natural. Somos diferentes. O grande problema é quando eu quero que a pessoa olhe com o meu olhar. Que a pessoa viva como eu vivo. Deseje como eu desejo, nem sempre é assim. Na verdade, não é assim. Isso acontece dentro de casa, não sei se vocês perceberam. E dá uns conflitos de vez em quando. Por que que a gente não deixa cada um viver como quer? Claro que os nossos filhos são responsabilidades nossas e temos um tempo para eles, dar a eles toda a posição necessária de educação moral. Escola da educação intelectual. Educação moral é dentro de casa. Como que eu dou educação moral dentro de casa? Falando? Não. A única coisa hoje, segundo os educadores, que realmente educa são os exemplos. Falar e não fazer não educa. Isso as crianças percebem nos pequenos gestos da nossa vida cotidiana. Por exemplo, passar um sinal vermelho. Não usar cinto de segurança. Parar em vaga proibida. Se você está educando, ele percebe, ele está guardando tudo. Tudo.
Até uma hora que você vai tentar chamar a atenção dele, você, menino, você não deve fazer isso. Eu falei, pai, mas você fez a mesma coisa semana passada. E como é que nós vamos fazer? Todos esses processos é uma construção dos sentimentos. Porque quando nós vamos analisar os nossos processos das dificuldades com sentimentos que tornam uma depressão, por exemplo, uma pessoa que, ah, eu estou meio deprimida na faixa dos 50 anos de idade. Eu não sei se alguém chegou aqui nessa fase. Mas quando nós vamos analisar essa depressão, ela não começou com 50 anos. Até para você ter uma doença leva tempo. Ela começa 20, 30, 40 anos atrás, se não começou em algumas reencarnações atrás, porque nós vemos com os requisitos. Aí, nós vamos encontrar alguns traumas, seja na infância, seja na adolescência, seja no relacionamento, que não resolvidos começa a gerar vazios existenciais. Ele começa pequenininho e depois ele vai aumentando gradativamente. E se eu não olho para isso, chega uma hora que ela vai, ela vai, digamos assim, chegar no seu corpo físico, as chamadas depressões endógenas, que precisa de medicamento. Instalou no corpo, tem que estar lá. Quando as pessoas nos procuram, a primeira coisa é procurar um bom psiquiatra. Temos que tratar. Não existe isso. Não, vamos tratar na casa espírita. Isso não. O tratamento na casa espírita é um tratamento paralelo. Na casa espírita, com os remédios, nós vamos precisar tratar o efeito. Nós vamos amenizar o efeito. Porque o remédio não cura, causa. Trata o efeito. A causa é com você. Ela ameniza por um processo, mas se você não mudar comportamento, volta. Porque a depressão, ela vem do latim deprimere, que significa puxar para baixo. Puxa para baixo. O depressivo, ele perde o sentido da vida. Ele não vê mais brilho em nada. Ele não sente vontade de fazer nada. De vez em quando a gente fica assim. Nem sempre é depressão. Não confunda tristezas com depressões, porque tristezas fazem parte do processo. Que é outra coisa que a gente não quer ficar mais hoje, é ficar triste. A pessoa chega na casa do espírito, tão triste, mas o que aconteceu? Minha mãe faleceu, mas você tem que ficar. Perdi minha mãe, perdi meu pai, perdi, entre aspas, perdi um filho, preciso de um período de fechar luto. Lidar com perdas é outra dificuldade que nós temos. Perda de emprego, perda de um relacionamento, isso faz parte do processo. Mas muitas vezes a gente vai no psiquiatra, dá um remedinho que eu quero dormir. Se você não fecha o ciclo, você não consegue partir para um outro. Vai ficar coisa para trás. Eu tenho um amigo endocrinologista, eu acho muito interessante. Um dia a gente estava conversando, ele falou assim: Guilherme, as pessoas quando chegam no meu consultório, elas não querem emagrecer, elas querem ser emagrecidas. Então essas fórmulas não existem. Toda dor tem um processo para acontecer. E normalmente o processo é lento. Você constrói a sua felicidade ou a sua infelicidade todos os dias da forma como você se relaciona com as pessoas e principalmente com você mesmo. Então vou fazer uma pergunta para ficar no ar. Porque todos nós, em todas as fases, tivemos sonhos. Em criança, muito mais. Lembra do sonho de vocês? Alguns segundos para lembrar? Lembraram com sonhos quando tinham 3, 4, 5 anos? Então fica a pergunta. Não precisa responder. O que a criança que eu fui diria do adulto que me tornei? O que a criança que eu fui diria do adulto que me tornei? Consegui ver aqueles pequenos sonhos, vivenciá-los de uma certa maneira, ou eu nunca consegui viver os meus sonhos em cada fase da minha vida? Essa era um questionamento que o grande Saint-Exupéry fazia a si mesmo. Daí ele escreve a obra O Pequeno Príncipe. Ele dizia que o pequeno príncipe é a criança que mora nele. As frustrações, as dificuldades, a não compreensão dos outros, porque muitas vezes na vida nós esperamos a aprovação dos outros na nossa vida. Isso gera solidão, gera tristeza, gera causas de angústias
gera depressões. E hoje, assim, tanto suicídio, que é tão preocupante. No Brasil, chega índices alarmantes: a cada 45 minutos, uma pessoa se suicida. E há um aumento gigantesco entre jovens de 12 a 29 anos. Ou seja, nós não estamos vivendo os nossos sonhos. Ou, na verdade, queremos que os sonhos sejam resolvidos como passe de mágicas. E não são assim. Gera ansiedades desde pequeno. Coisa que não acontecia para quem passou dos 40 aqui, que tinha terapêuticas naturais na vida. Não tinha terapêuticas naturais? Brincávamos na rua. Nossa mãe dizia assim: volte para casa antes de escurecer. Escurecer. E a gente voltava, brincava o dia inteiro, cheio de poeira, tinha até uma mancha preta de poeira no pescoço. Eu falava: mãe, hoje só vou lavar o pé, que eu estou limpinho, né? Cansado porque nós fazíamos as terapêuticas, não é? Quem que não colocou nunca um prego no chinelo havaiana? Não é? Quem que já não subiu numa árvore? Quem que não teve piolho aqui? Gostoso catar piolho. Nossa, eu adorava catar piolho. E tudo hoje para as crianças era um negócio complicado. Eu ficava, a minha avó passava o pente fino na cabeça, caiu um bichinho, eu adorava pegar esse negócio. As crianças hoje não podem ter nada, nem gripe. Tem gripe, não pode ter nada. Então há uma fragilidade tanto fisiológica, porque não tem anticorpos, como há uma carência na área dos sentimentos. Os jovens não sabem lidar com frustrações. E quem são os culpados? Nós, pais. Porque ainda vivemos uma geração que as coisas eram muito mais difíceis. As conquistas eram mais difíceis. De uma certa forma, a geração atual tem uma renda per capita muito maior que dos pais antigamente. Ficou mais fácil. E muitos falam assim: melhorou a qualidade de vida. Acredito que não. Melhorou talvez o conforto. De Taubaté para Ubatuba? Para mim fazer isso com meu pai, com a minha mãe antigamente, tinha que fazer um planejamento de quase um ano. E tinha que rezar para o carro não esquentar na subida da serra. As coisas ficaram mais fáceis. Mas daí essa geração melhorou a renda per capita, mas falou uma coisa que realmente complicou a geração atual. Eu não quero que meus filhos passem aquilo que eu passei. Então a gente dá tudo para que eles não passem frustrações. E é exatamente as dificuldades, os desafios que nós enfrentamos que nos prepararam emocionalmente para fazer o enfrentamento da vida. Então, dar tudo para os filhos não é proteção. É resolver um problema agora, para ele parar de chorar, para ele chorar quando tiver adulto, que é muito mais difícil de consertar. Aí, as dificuldades da relação nas famílias. Eu não queria chegar nesse ponto. As relações familiares, que são exatamente os pequenos centros onde, centros de convivência, a mais importante instituição onde nós fazemos a terapêutica familiar. Onde nós deveríamos falar aquilo que se sente, falar das conquistas, falar das suas vitórias. E falar também das suas frustrações. Como nós temos uma dificuldade de diálogo dentro de casa, a gente não fala, e o alto índice de isolamento, de individuação dentro do lar. A tecnologia é uma ferramenta extraordinária, o que ela não pode nos dominar. Ela é uma ferramenta extraordinária para que a gente consiga falar com o nosso filho que está do outro lado do mundo, mas não dá possibilidade de falar aquele que está do outro lado do corredor. E algumas vezes a gente chega cansado. Vocês já chegaram cansados em casa depois de um dia de trabalho? Essas são as nossas desculpas. Estamos cansados. E tem uma outra desculpa. Eu estou trabalhando, filho, para comprar aquele brinquedo que você me pediu. Essas são as desculpas. Para a gente pagar a melhor faculdade para você. Para que você tenha um brilhante futuro. Mas a gente não se dá.
não é aquilo, não é quando um homem morre. Tragédia é aquilo que morre dentro de um homem enquanto ele ainda está vivo. Então não deixa a morte te visitar todos os dias. Nas coisas mais simples. Normalmente eu falo, primeira terapêutica quando se acorda é arrumar a cama. Com alegria. Porque a melhor casa do mundo é a sua. A melhor família do mundo é a sua. Comece assim. E a gente vai trabalhando devagarzinho os nossos sentimentos. Quando der aquela raivinha, porque normalmente as pessoas falam que espírita não tem raiva. Tem raiva? Tem, né? O problema não é ter raiva, é o que você vai fazer com ela. Na hora da raiva, você está com vontade de pegar o pescoço de alguém, porque a mesma força que você vai ter para apertar o pescoço de alguém, é a mesma força talvez para você levantar um sofá para tirar o pó lá de baixo. Trabalha isso. Espera ela passar. E depois você fala. Daí você não vai falar toda aquela coisa que você vai jogar. Porque o que você vai jogar para a pessoa não é aquilo que você pensa. Você vai agir como instinto. Nós já estamos na época da razão. Analisar, pensar. Será que eu preciso fazer isso? Será que tem sentido o que eu vou falar? Porque tudo que você jogar para a pessoa vai voltar para você. Vai criar um ambiente extremamente ruim. E normalmente as pessoas que entram num processo de tratamento, qualquer tipo de tratamento, o que faz voltar para os mesmos processos são as pequenas frustrações, as pequenas discussões. Nos tratamentos, por exemplo, com alcoólicos, ou com dependentes químicos, ou qualquer tipo de dependência, a gente sempre faz paralelo com a família. É que o AA faz, é só por hoje. A pessoa muitas vezes parou de beber faz 30 anos, mas é só por hoje. Porque se ele tem uma discussão com a família, com o pai, com a mãe, com o irmão, ele pode voltar tudo de novo. Com os sentimentos é a mesma coisa. A gente precisa trabalhar, trabalhar, trabalhar. Quando você pensa assim, nossa, sou calmo. Se vir uma pessoa me xingar, eu vou ficar tranquilo. Você não sabe qual é a tua reação. Sabe por quê? Porque ainda a gente está num processo de autoconhecimento. Como Kardec fala, o verdadeiro espírita, o verdadeiro cristão, aquele que luta contra as suas más imperfeições, ou suas más tendências. É exatamente isso que você está trabalhando. Trabalhar seu sentimento, a arrogância, a prepotência, o egoísmo. Então nós estamos aqui trabalhando isso. Quando a gente vem à casa espírita é para trabalhar isso, né? O trabalho que a gente faz é porque a gente é necessitado. Quando as pessoas saem, a gente sai para fazer o trabalho social, muitas, por exemplo, levar uma sopa aos moradores de rua, eu falo para as pessoas na prece. Aqui ninguém é bonzinho. A pessoa fica com o meu olho regalado quando me conhece. Doente aqui somos nós. Eles não precisam de nada, quem precisa é a gente. Ninguém aqui é bonzinho. Então vamos fazer com sinceridade. Vamos lá tomar o remédio. Eles não precisam. Eu sempre falo para as pessoas: lembre-se disso. Quem vai ajudar é que está tomando o remédio. Fica mais fácil de ver as coisas. Fica mais fácil de ver a vida. Fica mais fácil de superar as dificuldades. Então vamos fazer todo dia. Porque quando chegar o. Se você não estiver preparado, você vai ter problema. Vocês estão preparados hoje para. Eu sempre falo essas bobagens. Não desencarnou ninguém aqui quando a última vez que eu vim, né? Porque a morte faz parte. Então vá tranquilo. Tudo bem, gente? Tão leves? Vamos partir para encerrar? Cumprimenta aí quem está do lado. Diga a ela que, mesmo que vocês não se conheçam, mas de alguma forma vocês estão próximos, não precisa falar nada, que muita gente não precisa. Mas se quiser dizer para a pessoa, olha, tá tudo bem. Obrigado sempre. Mudou a vibração? Procurar fazer isso em casa também.
no Evangelho no Lar. De vez em quando vocês chegarem em casa, imagina que vocês estão desencarnados. Eu faço isso algumas vezes. Você percebe com mais detalhe as coisas. Se imagina, é o último dia que eu vou entrar aqui. Percebe as coisinhas, percebe o cachorrinho, percebe o esposo, o marido, os filhos. Porque se você fosse, você ia dar valor cada passo que você der dentro da sua casa. Você vai descobrir que precisa, no caso, de uma pintura, que você não enxerga. Você vai precisar ver que a rosinha está sem água. Você começa a dar um colorido novo. A paisagem do teu lar é a tua vibração que você emana. Se o seu lar tiver bagunçado, as tuas vibrações também estão. O ambiente físico reflete o teu ambiente espiritual. Eu falo para as pessoas, pode ser a casa mais simples. E é tão gostoso quando eu chego numa casa chão batido. Varrido. Aquelas canequinhas de alumínio areada. Delícia. Tem vida, tem vibração, tem espiritualidade pulsante. Mas quando você chega àquela casa bagunçada, tudo sujo, criançada gritando, você com bob no cabelo, com o olho cheio de remela, 2 horas da tarde, meu Deus do céu. A louça tudo suja. Você põe a mão na cabeça e fala, Senhor, onde que eu estou? Você vai ser uma séria pessoa a ter depressão. Se já não está. A depressão não dói no corpo. Dói? Dói onde? Na alma. Eu sei que aqui tem muitas pessoas passando por esse processo. Porque, segundo a Organização Mundial de Saúde, se quem não tem, 50% da população vai ter algum tipo de transtorno psicológico. Se você não tem, talvez quem está do teu lado tenha. Isso é uma proposta da vida. É muito natural. Todos nós passamos por esse processo. Uns vão durar um período maior, outro um período menor, de acordo com a sua estrutura de fé, a sua estrutura emocional. Então lembrem-se disso. Comece a terapêutica da modificação da ambientação em casa. Tudo bem? Vamos fechar os nossos olhos. E vamos agradecer esse momento de luz que todos nós tivemos. Mário, tu consegue pôr um fundinho musical bem baixinho? Se não for atrapalhar, acho que tem que entrar lá dentro, né? Já escutou. Ah, já escutou? Na onde que é? No nosso lar? Quem tá aí no nosso lar, põe uma musiquinha bem suave para quem tá aqui no umbral. Gostaria que vocês relaxassem o máximo possível. Vamos respirar bem suave. Senti apenas o barulho do coração, essa música suave que vai ditando o ritmo dos nossos pensamentos. Tenta lembrar um pouquinho de você, nas fases da sua vida. Como a providência divina sempre te amparou. Também esteve com você nos momentos de alegria. E hoje chegamos até aqui. Há 2019 anos da era cristã, lutando ainda,
contra as nossas más tendências. Num processo diário, Senhor, de luta constante comigo. Vós sabe de tudo isso. Sabe que algumas vezes há uma dificuldade imensa de superar. Mas estou caminhando. Todos estamos caminhando. Lembrai que mesmo naqueles instantes mais doloridos, nunca foi abandonado. Jamais. É preciso viver a experiência, mesmo dolorida. Porque são essas mesmas experiências que vai nos levantar. Se já não nos levantou, se já não nos mostrou como ver a vida diferente. Ah, meus irmãos, a vida na carne é extraordinária. Uma proposta educativa, uma proposta de se confraternizar com ontem e com agora, com novas possibilidades. A ciência avançou tanto. A ciência avançou tanto que cada dia mais a comunicabilidade entre todas as pessoas estão tão fáceis. Mas, meus irmãos, o que está mais difícil é a comunicação com você mesmo. O que está faltando? O que que precisa para você olhar para si e compreender qual a razão ainda desse olhar baixo que te põe para baixo? O que há? O que há necessário para que você compreenda que tens uma força extraordinária para levantar e seguir adiante. Mesmo com os pés cansados e os joelhos desconjuntados, é preciso seguir. Somos os mesmos. A morte do corpo físico não modifica em nada quem somos. As mesmas angústias, as mesmas frustrações. Então, quanto mais cedo iniciarmos esse processo de uma evangelização consigo mesmo, nas coisas simples da vida, verás que aquela sensação, aquela dorzinha no peito, cada dia mais vai amenizando. O processo da fraternidade é o remédio que a gente necessita. Inicia-se pelas quatro paredes do lar. Inicia-se consigo mesmo. E nós vamos chegando nesse percurso, nesse caminho, e talvez chegar no final da estrada. Olhar para trás e ver a história da vida. As que chegaram, as que se foram. Os filhos crescendo, os pais indo embora. Ah, meus irmãos, como é bom estar do lado quando o pai está indo embora. Segurar na mão e dizer, nossa pai, nossa mãe. Nossa, como foi bom a gente ficar junto. A morte não é um mistério tão dolorido. E quando a gente tem a possibilidade de ser, logo a gente vai estar junto, porque a gente vibra nos mesmos ideais. Porque vai chegar um dia que a gente vai precisar de uma mão. Porque é tão bom, meus irmãos, partir com alguém segurando na mão.
A respiração vai ficando cada vez mais suave, mais fraca. E quando as nossas mãos físicas vão se soltando, outras mãos espirituais vão se acoplando às nossas. Porque nós somos vida. O espírito é o ser pensante e mantém a sua individualidade. Deixar a carcaça e agradecer a ela pelo tempo que estiveram juntos. Agora sigo por uma nova jornada, um novo momento, uma nova experiência. Que o Cristo Jesus fortifique e abençoe a todos. Hoje, agora e para todo o sempre. Que assim seja. E graças a Deus. Uma boa noite para todos. Obrigado pela paciência. E com toda certeza a gente se encontra novamente. Obrigado. Que pena, né? Com certeza todos aqui foram abençoados com essa preleção e principalmente agora no final com a presença desse nosso irmão espiritual. Mas como é praxe da casa, vamos novamente rogando a espiritualidade que nos ampare neste momento para que possamos receber os benefícios de forma coletiva. Direcionando ainda os nossos pensamentos a Deus Pai Todo-Poderoso, Senhor de nossas vidas. Pedindo, Pai, Tu que é todo amor, todo bondade, Tu que nos destes o dom do viver, que criastes a tudo e a todos, constelações, quasares, pulsares e toda essa natureza exuberante que está ao nosso redor. Abençoa-nos neste momento. Dai-nos a Tua luz para prosseguirmos junto de Ti na obra que Tu criastes. Nos fortalece nos momentos difíceis, supra as nossas deficiências. Dai-nos coragem para passar pelas vicissitudes. Encorajai-nos nos momentos de tristeza para podermos sobrepujar principalmente a nós mesmos. Para que possamos nos vencer. Vencer aquele mal que ainda há dentro de nós, para que tenhamos mais tolerância, mais indulgência, para que sejamos mais solidários, mais caridosos e mais fraternais. Ampara ainda aqueles que jazem na ignorância, aqueles que ainda não conhecem a vossa excelsitude, porque Tu é todo bondade, todo amor. Fazei ainda, Deus amantíssimo de amor e bondade, que sejamos o vosso espelho, porque somos criados à sua imagem e semelhança. Que o nosso interior resplanda, para que sejamos a luz que Tu queres que sejamos. E pedimos ainda ao nosso Mestre Jesus, Filho direto de nosso Deus Criador, que esteja sempre ao nosso lado. Aliás, que nós estejamos sempre ao seu lado. Que assim seja, graças a Deus. Obrigado a todos, nós temos ainda um chazinho, um bolinho, e que possamos estar amanhã lá no Iperoig para prestigiar a nossa querida Marina Ferri, dando prosseguimento à nossa Semana Espírita. Mais uma vez, obrigado, gente.